vai se bevendo. Vai sua câmera. Oi, tia. Deixa eu ver se você quer pegar a câmera. Dá um sorriso pra tia. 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 Porquinho da Índia. Esse narizinho que não para de fazer barulho. Dá um sorriso pra tia. Coisa linda. Lindo. Olha ele rindo. Oi, minha coisa linda. Olha a coisa linda, dois. Socorro. Socorro.